Programa Na Moral está de volta com Deta Na Moral. Um beijo pra minha esposa Lisa, que apresentou o programa durante 3 meses. Aliás, você viu um programa que falou que ela era melhor que eu, né, cara? O cara vai lá, minha nada. Mais bonito do lado dela do que do teu lado. Ah, bicho, sacanagem, tá de brinquedo infirmir, né, mano? Pô, olha, o programa Na Moral fez agora, dia 6 de setembro, 10 anos. E o casarão vai comemorar 29 anos. É uma vida, cara. Isso aí, isso aí. 1/10 a gente já vai fazer a nossa festa aqui, café da manhã, com o rock and roll. Vai descer o pessoal da Porto Seguro lá de São Paulo, que a gente trabalha com a seguradora MM5. Rock and roll é pagode. Rock and roll, rock and roll. Parou, né? Rock and roll, blues, rock and roll. Vamos fazer um som aqui dentro da loja mesmo, aqui no fundo, aqui na oficina, dentro da oficina, inclusive. Ah, que legal. É. E o pessoal da Porto Seguro, da MM5, o Banco BV, Banco Pan-Americano. A gente vai ter apoio da... São muitos parceiros ao longo de 29 anos. É, né, cara, então a gente tá pegando alguns parceiros pra isso. A Mobile vai estar junto também, trazendo brindes. O pessoal dos capacetes, Graffiti, capacetes Pills também. Então vai ter alguns parceiros que a gente vai estar distribuindo brindes. Vai sortear brindes pro pessoal que comparecer no dia. Tem que comparecer no dia, gente. Senão não vai rolar. Motos, as Bigs, já é tudo 2017? A grande maioria, sim. 90% delas que a gente continua vendendo na promoção de super desconto ou a troca com a valorização grande da outra moto, super valorização. Ou então a motocicleta é vendida com 50% de sinal e 50% em 24 sem juros. Motocicletas, olha! É, essa promoção já tem um tempo que tá. E eu achei que ia durar, na verdade, até junho no máximo, julho, né? Aí quando virou para agosto, e aí até a gente fez umas vendas agora no mês passado, no final do mês, que teve que ficar em stand-by, porque eu falei, ah, não vai continuar para setembro. Mas como o negócio não tá fácil para ninguém, tanto para nossa fábrica também, para Suzuki, quando os caras mandaram, eu falei, vamos embora. E eu acho que se bobear, vai até o final do ano, essa história aí, né? Estamos tentando voltar melhor. A gente está só com a loja de Santos de novo, viu, gente? Porque, meu, a crise não adiantava. A gente ter 2, 3 lojas, era ter despesa a mais e as vendas aumentavam não no mesmo, na mesma proporção. Então, tem que engolir o orgulho, ficar pequenininho, voltar, se concentrar. Ter um local só de trabalho para dar melhor atenção para o cliente, né? Valorizar também nossos funcionários e valorizar mais ainda o nosso cliente, né, cara? O cliente Suzuki que gosta de vir aqui, não só o cliente Suzuki, a gente tem muita seminova aí, tem um pedaço ali que parece loja BMW, né? Até do meu concorrente aqui do lado. Aí tem um outro pedaço da loja ali na frente. Tem uma KTM, Gabi. Tem KTM, aí tem umas 5, 6 BMW. Aí tem ali na frente também umas 4 Kawasaki, entendeu? Aí todo outro dia tinha um monte de Yamaha também ali, né? 600, 650. Mas a gente tem as nossas Suzuki que estão na promoção. E a gente pega essas motos na troca, né, cara? E eu acho que esse é o nosso diferencial. O cara compra uma moto aqui, ele sabe que no ano que vem, ou daqui 6 meses, ah, eu não quero mais essas 600, agora eu quero uma 1000. Ele vem aqui, a gente senta e se enrola, entendeu? Dá pra fazer um bom rolo, é uma troca saudável para os dois lados, né? Para encerrar, o que é legal, o que tem funcionários que eu venho aqui há anos, os mesmos caras, isso é muito legal para quem retorna aqui, porque isso dá credibilidade, né? Eu sinto isso. Eu sei lá, tem que... Não é só valorizar, cara, valorizar é o óbvio, é você acreditar na pessoa e a pessoa acreditar na loja, entendeu? Acreditar no administrador da loja, que por acaso sou eu, entendeu? A gente tem uma parceria, uma cumplicidade. E os caras sabem, meu, não tem mistério, meu dinheiro tá aqui dentro, sabe que eu não... É sua vida, 29 anos, cara. 29 anos, ah, não, o cara é rico, não tem essa do cara é rico, não, meu dinheiro tá aqui dentro. Se aqui não der certo,
ferrou. Eles perdem o emprego e eu também. Então é aquele negócio, né, meu? É economia, é tentar fazer o melhor possível, o mais saudável para a empresa e o mais saudável para o cliente também. Não adianta, ah, não, tem que fazer a loja dar lucro. E aí tu vai, esfola o cliente, quer trocar uma peça, às vezes que não é necessário. Meu, isso que é muito legal no pessoal da oficina, principalmente, até no atendente, Alexandre, que está comigo há 21 anos, é a idade da minha, ele entrou no dia que minha filha nasceu, que a Bruna, a minha mais velha nasceu. A Bruninha nasceu em 95, a letra desde 95 comigo. Então é um cara que, pô, às vezes vem aqui arrumar a moto, pede para ele arrumar a moto e tal, não, acha que é, olha, levei na oficina tal, os caras não conseguiram arrumar. Meu, já aconteceu várias vezes isso, gente. O cara não conseguia arrumar e aqui chegou a rua do Alexandre, olha, era só um plug solto. Isso não tem preço. Isso não tem preço. Não tem preço. Com imagens de Marcelo Moraes, vou ficando por aqui. Serginho, vai trabalhar, meu filho. Vai trabalhar, meu irmão. Programa Na Moral, volta semana que vem, se Deus quiser. E ele há de querer parabéns. Oh, beleza, isso muito aí. Muito pagode, né? Parabéns. Tô fora, Rock.